Bom dia, Itapipoca. Olha aqui quem tá aqui na loja em minha bolsa comprando uma mala pra viajar. Dá uma olhada na mala. E como você queria? Essa aqui mesmo, essa azulzinha aqui, mesmo. Olha, vou te fazer um preço que não existe. Vou te fazer R$280. Ah, é barato. Dá uma olhada, na mala, fica à vontade. Olha o acabamento da mala dentro. Olha o acabamento da mala ali, ó. Isso aqui é pra prender a roupa, não soltar. Essa mala aqui ela é de fibra, viu? Ela é um tecido fibrado por dentro, viu? Toda de marca. Pode tirar uma foto da marca e olhar aí. Show, original. Show. Faz 280 pra você. Pega ali essa coisa pra mim ali, Ed. Faz amor. Comprou? Gostou? Gostou? Gostei, pronto. Essa ficou mesmo? Essa ficou aqui mesmo. E você vai pra onde com ela? Eu vou lá passar 3 dias no Dr. João Alves, lá na pousada, lá na fecheira. Eita. É, vai pra fecheira, patrão? Vou. Na hora. E o Zé Branco deu um desconto bom, viu? Sim. Deu um desconto bom. Então abaixou o Mandel lá dos blocos lá daquela... Show, papai. Tá pouco, Ceará. Daquelas pousadas ali lá, o Manel. Já vai levar a bolsa, Manelzão. Ah,